dar uma vista muito legal, mas tá bem alto aqui. Queda, ali embaixo, vai dar pra chegar muito perto, mas a queda acontece lá. Olha lá, dá pra ver mais um pouco, mas dá pra ver. Refrescando na tão afamada cachoeira Sete Quedas. Essa é a queda principal, maior de todas, e a primeira também, as outras vão descendo o rio abaixo. É um local muito gostoso, muito bonito realmente. Natureza pura, a água, como não podia deixar de ser, é bastante fria, já está de cachoeira. Ideal para refrescar o calor que está fazendo hoje, janeiro de 2012. Die Zeit steht still und erfüllt.